Corinthians vem contra quem? Contagem. E hoje você vai conhecer a Havana. E a Havana passa pelo Ralf e passa pelo Bolívar. Bem, você estava me contextualizando e a partir de hoje é uma nova página aqui em Contagem. Fala um pouquinho dessa casa e dessa parceria. Na verdade, esse alto nível, essa nova referência para Contagem, quem tem que dizer são os nossos convidados. O que a gente vem é trazendo o nosso melhor em estrutura, querendo oferecer a melhor estrutura, uma diversão realmente de alto nível para as pessoas de alto nível de Contagem, com a qualidade excepcional de serviço, que é uma coisa que a gente faz questão, e esperamos que o público venha nos prestigiar. Tá aqui mesmo, né, amor? Sim, o público de Contagem e de toda a região, um público que tem nos recebido, inclusive, Betim, Ibirité, Barreiro, tem nos recebido muito bem. A gente está encantado em estar trabalhando aqui, está sendo uma oportunidade de trabalho, de conhecimento também muito grande, e esperamos que o público goste. Bem, você traz também na bagagem aí um histórico, passa pelo Café Cancún, não é isso? Isso. E agora, muito animado com essa oportunidade, a gente procurou trazer um novo padrão mesmo para Contagem, para a região. Preparamos com muito carinho a programação, as atrações de cada dia, para a gente ter um público que possa escolher o dia que vai melhor satisfazer a ele na Havana. E estamos muito animados, muito satisfeitos pela recepção, da forma como a gente tem sido acolhido. Eu estou vendo aqui, independente da música mecânica, bandas também. Bandas todos os dias da casa. Todos os dias? Dia bandas dedicado... o quê? Rotativas? Sim, dias dedicados ao sertanejo, dia dedicado ao samba. A gente quer que a Havana realmente seja a casa de todo o público bacana, de Contagem, Barreiro, Betim. A gente sempre vai ter uma opção legal para quem quiser vir conhecer, e eu acho que a gente vai surpreender o público que vier. Camarotes, mordomia, boas bebidas, também. Mesmo padrão chalezinho. Também. Estamos cuidando desse projeto com muito carinho há muito tempo já, quase um ano. E vamos oferecer o que tem de melhor no mercado, os melhores produtos, serviço à altura de Contagem. Quantos metros quadrados aqui essa casa? Alguém sabe aí? Ela tem aproximadamente 800 metros, são três níveis. Então nós estamos trabalhando com o underground, o subsolo, a pista e o mezanino. Capacidade para quantas pessoas? A gente avalia por volta de 700 pessoas. Tá louco? Que a gente vai sentir no funcionamento, né? No decorrer. Manobrista. Manobrista, sim. Mulheres bonitas, o Ralf não pode que ele é casado. Ei, você pode? É por conta da cidade, né? Contagem é terra de mulher bonita. E tá a gente está de portas abertas para recebê-las. Parabéns para você. Já tem um site aí no ar, não? Sim, temos o site clubehavana.com.br, no Facebook também, /Clube Havana. Havana com dois N's, é um detalhe aí. Havana com dois N's, Clube Havana. Ali, garoto, prazer, parabéns aí. Obrigado, boa festa aí. Tá começando aí. Obrigadão. Terça-feira, noite diferenciada em Contagem. Nunca teve isso em Contagem, uma noite diferenciada, muito boa, gente bonita, bacana, e a presença dos cantores Rick e Ricardo, que é uma coisa assim, que chama o público, uma pessoa, como se diz, público diferenciado, selecionado, bonito, bem selecionado, que é isso que Contagem precisa. Tava precisando disso aqui em Contagem. E eu aqui agora convido as pessoas para toda terça estar aqui com a gente, Rick e Ricardo, acelerando o Brasil, vem que é diversão garantida. Então, nossa noite, a proposta é ser bem selecionada, trazer um público diferenciado para a Contagem, que é o que falta na cidade. Uma cidade grande, que está no centro da região metropolitana, né? Então a gente consegue abranger várias regiões diversas. E o nosso intuito mesmo é trazer gente bonita, bebida gelada e fazer a festa da moçada. A nossa atração de sábado são duas bandas que tocam de tudo. Para quem gosta de um pouquinho de cada coisa, a gente tenta agradar. Que é Dois Elementos, Johnny Clay, e a gente também tem o DJ Eros, que é bem conhecido da noite aí. Contagem merecia uma casa de show como a Havana. A cidade tem uma demanda reprimida. A gente tem um público jovem, um público maduro, que tem todo o perfil de frequentar a casa noturna, e hoje Contagem não apresenta essa demanda. A gente tem vários bares, mas casa noturna do porte da Havana, com essa infraestrutura, com essa comodidade, Contagem merece. Tenho certeza que vai ser um sucesso para a cidade.
Uma casa maravilhosa, à altura do público de Contagem, com muita qualidade. E Contagem é essa cidade grande que as pessoas gostam muito de valorizar os bons produtos aqui. E a Havana está à altura desse povo maravilhoso de Contagem. Uma grande chegada, uma cidade grande, a segunda maior cidade de Minas. Acho que merecia uma casa dessa altura, uma casa bonita, lançamento. Vamos ter que chamar todo mundo aqui da região para vir para cá. A gente ficou muito surpreendido. Parabéns a toda a equipe, né, do Chalezinho, que está montando essa casa maravilhosa aqui. Foi uma emoção muito grande, né? A gente está fazendo parte dessa inauguração e vamos fazer parte dessa família também aqui. Muito bacana. Toda terça-feira a gente está aqui com esse projeto novo e a gente gosta muito de tocar terça-feira, que é a galera que gosta de sertanejo. Então, terça-feira, Rick e Ricardo aqui no Havana. Tamo junto, galera. É nóis. Acelerando sempre o Brasil. Ao vivo. Solteiro sim, sozinho jamais. Beijo. Vocês gostam de uma cervejinha, de um vinho, refrigerante ou suco? Eu também. Tem hora para tudo, né? Mas aqui entre nós, água é fundamental e acompanha qualquer comida, qualquer bebida, em qualquer hora. Vamos lá? No mais, é a única 100% saudável. Por isso eu quero destacar uma das melhores. A Engar, 40 anos no mercado, onde é líder com 4 prêmios Top of Mind de liderança. Querem mais? A Engar tem o menor teor de sódio entre 7 águas minerais analisadas pela Fundação Ezequiel Dias. Isso quer dizer que é também um santo remédio contra hipertensão arterial e lesões renais. Tudo com certificação internacional de qualidade NSF. Tchim, tchim e literalmente saúde.